Eu queria atualizá-los da lista dos chefes de Estado que já confirmaram presença para cerimônias de posse do presidente Lula. Neste momento, nós já temos confirmadas as presenças do presidente da Alemanha, de Angola, Argentina, Bolívia, Cabo Verde, Chile, Colômbia, Equador, o rei da Espanha, presidente da Guiana, de Guiné-Bissau, Paraguai, Portugal, Suriname, Timor-Leste, Uruguai e Zimbábue. Então, são já 17 chefes de Estado confirmados. Está confirmada também a participação do vice-presidente do Panamá, do secretário executivo da CPLP. E, além disso, temos também a confirmação dos ministros de Relações Exteriores da Costa Rica, México, Palestina e Turquia.